Hallo Leute, mein Name ist Daniela, ich bin 30 Jahre alt, ich bin Brasilianerin, ich komme aus Rio de Janeiro, meine Stadt ist Niterói, ich wohne da. Niterói ist sehr groß und schön, ich kenne nicht Deutschland, ich hoffe kennenlernen können, Frankfurt und München. Oi pessoal, meu nome é Daniela. Eu tenho 30 anos e sou de Niterói, Rio de Janeiro. Conheci o curso da Andrea através do YouTube. Eu frequentava o canal da Andrea no YouTube e gostava muito da forma que ela explicava as coisas. E veio a Semana do Alemão e eu resolvi me inscrever na Semana do Alemão. E foi até engraçado porque na semana mesmo eu recebi muita marcação no Facebook, mensagens no WhatsApp de amigos e familiares, porque sabiam do meu interesse pela língua alemã, né? E eu lembro que na primeira aula eu já gostei de cara do método da Andrea e já super me identifiquei. Mas ao final do curso eu vi muitos depoimentos de alunos dela que foi o que me fez, assim, realmente dizer sim pro curso da Andrea. Porque a gente fica preocupado, será que eu vou conseguir? Será que é pra mim? Será que eu, sem conhecimento nenhum, vou conseguir fazer? E eu achei os depoimentos muito, assim, sinceros. E, inclusive, entrei em contato com uma das pessoas dos depoimentos que morava na minha cidade de Niterói. E ele foi super solícito comigo e me explicou que realmente o curso era verdadeiro, que aquilo tudo era de verdade, que acontecia e que se a gente se esforçasse, realmente poderia conseguir, sim, obter os resultados. E o que eu tenho para dizer, assim como fizeram por mim, né, como eu vi os depoimentos de outras pessoas, hoje eu tô aqui para poder falar o meu depoimento. E realmente, gente, o curso da Andrea é maravilhoso. Para mim foi um divisor de águas, porque a forma como ela explica, a forma como ela ensina pra gente, realmente é muito bom. É bem único, bem diferente e muito bom. Principalmente pra mim, porque às vezes a sala de aula pra mim não funciona, porque eu tenho déficit de atenção. Então, qualquer coisa me tira do ar muito rápido. E no curso da Andrea, você tem a possibilidade de voltar quantas vezes você quiser, quantas vezes você achar necessária pra poder fixar, né, o idioma. E realmente eu sinto que melhorei muito, né, na pronúncia, o meu vocabulário melhorou bastante também. Eu não terminei o curso, ainda falta, né, alguns módulos para terminar, mas eu tô super satisfeita e super indico. E eu acho que o melhor investimento que a gente pode fazer pra gente são os estudos, né, investir na gente mesmo. E se você tiver dedicação, se comprometer, você consegue, independente se você tem algum conhecimento ou zero conhecimento com a língua. Porque realmente a Andrea, com esse curso, ela nem sabe, mas ela foi um divisor de águas na minha vida. Só tenho a agradecer e a indicar. Esse ou qualquer outro curso que a Andrea tiver o nome da Andrea envolvido, com certeza eu vou participar, porque eu sei que ela e a equipe dela são pessoas sérias, né? Então é isso, pessoal. Espero que eu tenha ajudado a vocês a tomar também essa decisão e dizer sim pro curso da Andrea, assim como eu fiz também, tá? É isso aí, gente. Tchau. Tchuss!